E hoje o canal Web Repórter News está aqui na maior feira de suplementos e, claro, na Black School, para mostrar para vocês essa nova marca belíssima que vai cuidar de vocês, mulheres. Eu estou aqui com o César, que vai contar um pouquinho para a gente sobre o produto de colágeno. Quero que você fale, explique para as mulheres sobre esse produto que vem aí fazer uma diferença dessa marca, que o nome já diz tudo, é para a mulher ficar belíssima, maravilhosa, virar uma diva. É isso mesmo. O produto que a gente gosta bastante, que é o nosso carro-chefe, que é o Collagen Plus, é um como produto com 10 gramas de proteína na porção, sendo 2,5 a Benisol, que é comprovado cientificamente nas melhores expressões faciais, né, na melhora da pele mesmo. Tem vitaminas antioxidantes, tem vitaminas do complexo B e minerais que auxiliam nessa nutrição. Tem ácido hialurônico, ortocilícico, que auxilia na síntese de colágeno. E o melhor de tudo, né? Zero açúcar, zero carboidrato e sem gosto de colágeno também. Então a mulher não tem problema de engordar, pode tomar sossegado. Melhor ainda, toma sossegado e ainda vai tomar gostando do produto, porque o produto é muito saboroso. Agora, e isso daqui? Conta pra mim essa novidade, o que que ele ajuda? A Mega Hair Gummy é a nossa gummy que auxilia para tratamento e saúde do cabelo. O que que é legal desse produto? Ele não possui açúcar, a dosagem dela é uma goma só, possui vitaminas do complexo B, vitaminas antioxidantes, ácido pantotênico e biotina, que são as vitaminas da beleza, melhorando a nutrição do cabelo, auxiliando no tratamento de queda. E a melhor parte é que esse produto ele pode ser também consumido por grávidas. Então a grávida, que normalmente nesse momento da fase a mulher sofre bastante com queda de cabelo. Então ela consegue utilizar esse produto, melhorando a nutrição do seu cabelo. Então, você já sabe, tá com um problema de queda de cabelo, procure esse produto que você vai gostar. Vem pra cá com a gente. Bom, eu estou aqui com ele, senhor Marcelo Bella. Eu queria que você falasse um pouco sobre essa feira maravilhosa, esse evento que está acontecendo hoje. Hoje é o último dia. Você contasse como foi desde sexta-feira até agora para a Black School. Olha, esse evento, Carol, ele é muito importante porque ele dá oportunidade para as empresas de toda a América do Sul se desenvolverem. Né? Esse produto é um produto promocional onde todas as empresas podem estar lançando suas novidades e trabalhando diretamente com quem decide, que é o público consumidor. Esse fim de semana nós estamos tendo um recorde com 150 mil pessoas visitando aqui o Arnold Festival South America. E a Black School está com muitas novidades, estamos lançando a linha Pharma, estamos lançando mais produtos da linha Belíssima, estamos lançando a linha Vet da Black School, tudo isso para você que sabe o que é melhor, assim como parabéns para você também, pelo seu livro, pelo seu trabalho, pela sua história. Bom, e hoje eu vim aqui, ó, trazer para você esse livro, Casos Reais. Eu já autografei, tá aí autografado, aqui, essa página. Ai, gente, é difícil não se emocionar, mas graças ao senhor Marcelo, eu pude realizar esse livro, o meu sonho de ajudar a Cajec, as crianças com câncer, que toda a renda vai para a Cajec, já fica os livros na Cajec para ser vendido lá. E mais, o que eu estou vendendo com as pessoas que estão aí adquirindo e que ainda continua essa venda, eu não tenho palavras para te agradecer por ter realizado esse livro, por ter feito esse bem em prol da Cajec. E quero te convidar para conhecer a Cajec. A gente está tentando marcar já há muito tempo, não consegue. Quero levar o senhor e a tua esposa lá para conhecer, para ver a instituição, conhecer a presidente, a Maria Luísa. Ela está esperando sua visita, já falei com ela. E as crianças também, para vocês conhecerem lá e até Taboão da Serra.
Muito bem, olha, eu falei para a Carolina na entrevista do ano passado aqui no Arnold que Deus deu um propósito para nossas vidas antes de nós nascermos. É isso mesmo. E o principal propósito, que é a nossa missão, nós somos salvos para salvar o próximo. Então, o seu trabalho, Carolina, é muito legal. E eu vou ler esse livro aqui. E a nossa história, a história das nossas vidas, é feita de casos reais. É isso que faz com que a gente consiga evoluir através da vida real. E a tropa de elite real é a tropa de elite da vida, de pessoas que conseguem passar por dificuldades, aprendendo com elas e sendo salvos para salvar o próximo. Então, parabéns. Eu fico muito orgulhoso de ter participado desse projeto e vamos estar lá juntos, sim. Viu? Muito Deus obrigada. Abençoe, Carolina. Obrigada.